Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E no vídeo de hoje, galera, vamos falar de Overwatch de novo, porque hoje tivemos mais novidades, como a gente já sabia que ia acontecer. Todos os dias a Blizzard está liberando novidades pra gente. Vou fazer uma recapitulação rápida aqui com vocês, o que, que a gente já teve. A gente já teve 26 novos sprays, já tivemos skin da Pharah lendária, também do Hanzo lendária e ontem também do Lúcio lendária. A gente tá esperando muito a skin da D.Va, eu sei que vocês estão ansiosos para isso. A gente também teve 5 novos emotes. Todos esses vídeos já foram feitos aqui no canal, então é só você clicar aqui no card em cima que tá aparecendo para você e assistir os vídeos caso você tenha perdido. E hoje, galera, mostro aqui para vocês as outras novidades reveladas faz nem 5 minutos. Claro, esse vídeo foi pro ar uns 20 minutos depois, então faz uma meia hora já que eles postaram isso aqui. Hoje a Blizzard está revelando pra gente as skins épicas do Overwatch. Os heróis que vão receber são McCree, Reaper, Symmetra, Junkrat e Zenyatta. Então esses 5 heróis vão receber skins épicas. É aquelas skins que não tem muita mudança, é só um recolor com um pouco mais de detalhes, nada muito específico. Eu vou botar o vídeo aí pra vocês agora na tela e a gente olha junto. Primeiramente eles mostram o McCree, ele está agora com uma roupa azul com dourado. Eles colocaram ali o símbolo do Kill, né, na capa dele, né, ficou bem legal. O personagem que eu mais gostei foi o Reaper, que eles modificaram até que bastante a cor e os desenhos, né, da skin. Colocaram uma máscara nele bem macabra, eu achei bem legal isso. Porque o Reaper, ele é um personagem macabro, né, então ficou sensacional. Passando agora para o Junkrat, eles colocaram um recolor nele de laranja com amarelo, bem simples na minha opinião. Não foi tão significante essa skin pra mim, não faço tanta questão de pegar ela. Também tivemos a Symmetra com as mesmas cores do McCree, parece. Também ficou legal, mas também não faço tanta questão, tenho outras skins da Symmetra que eu gosto mais. E o Zenyatta colocaram todo de preto, parece um Power Ranger, olha só que doideira. Então ficou preto com verde, só um recolor. Na minha opinião, de todas essas skins, o Reaper é o mais legal, porque eles modificaram bastante as cores e também colocaram uma nova máscara nele. Mudaram a capa, então ficou bem legal, é uma das que eu quero pegar juntamente com as lendárias. As outras eu não faço tanta questão, porque foi só um recolor ali e não gostei tanto. Mas você que joga de McCree, Symmetra, Junkrat, Zenyatta e Reaper, fique feliz que eles vão receber skins, porém não são lendárias, né? O Jeff Kaplan tinha confirmado pra gente que todos os heróis vão receber coisas, porém nem todos vão receber na mesma raridade. Então tem heróis que vão receber lendárias, tem heróis que vão receber épicas, tem heróis que vão receber só emotes, né? A Tracer, por exemplo, não recebeu skin, recebeu um emote. Eu acho que todo mundo vai receber alguma coisa bem legal que você vai gostar. Lembrando, galera, que se você for novo aqui na Central, não esqueça de se inscrever para não perder os próximos vídeos, porque é muito importante pro canal você se inscrever e também deixar aquele like se você gostou do vídeo. Bom, a gente se vê então no próximo vídeo. Até mais. Fui!